Vai ser a Valéria Crisani, a letã, vai ser a próxima a se apresentar. Daqui a pouco a gente vai trazer para você o resultado da alemã. São 14 países representados aqui no Ibirapuera, entre os quais a Letônia. Vimos a letã Valéria Crisani se apresentando no solo. Muito legal, né? Bem-vindos, ginastas da Letônia, que estão fazendo bonito aqui, fazendo parte desse show. Essa ginasta, ela teve movimentos suaves, movimentos de acordo com a música. Ela apresenta um outro estilo de coreografia. Para mim, fica a desejar um pouco na parte de dificuldade. Ela caprichou muito nos exercícios de dança, onde também pode subir o nível da série dela, mas não acredito que ela fique entre as séries mais difíceis da competição. Acredito que venham provas ainda bem melhores pela frente. Vem aí, daqui a pouquinho, tá na área, na sequência, logo depois aqui da Copa do Mundo em São Paulo. Tá na área, às 3 da tarde, pré-jogo de Santos e Palmeiras e tudo sobre as finais dos principais estaduais, depois do futebol, no Troca de Passes. Esse é o domingo do seu canal campeão. Olha, você vai acompanhando aí saltos de dança. A gente chama esses movimentos de saltos de dança e a ginasta tem que fazer 2 na sua série. Ó, mais um salto de dança aí. Cada salto desse, a ginasta tem que afastar as pernas 180 graus. São requisitos, né? Os requisitos entram em qual parte? Dificuldade ou execução? Os requisitos somam a que parte da nota? Dificuldade ou execução? Os requisitos fazem parte da nota de dificuldade. Cada requisito que a ginasta cumpre, ela ganha 5 décimos num total aí de 2,5 pontos. E só lembrando, a nota da Elizabeth Seitz foi de 13,400. Show de bola, Joana, 13,4. Portanto, daqui a pouco a nota da Letan. Letan, a segunda a se apresentar. A sexta e a sétima serão as brasileiras, respectivamente, Lohane e Flávia. É bom a gente também dar uma referência, né, com relação às notas. Notas no solo boas são notas ali próximo dos 15 pontos. A gente está vendo nota ali entre 13 e pouco, né? Quer dizer, não chega entre as tops, as séries tops dos campeonatos mundiais e Jogos Olímpicos, mas para essa competição são as melhores séries, né? Verdade, bem lembrado pela nossa comentarista, árbitro também, André João, que tem tudo de ginástica, 5,1 na dificuldade, menos de 8.